A proposta da nova identidade é aproximar o governo federal da sociedade e abraçar uma linguagem direta com o público. Mais do que um meio informativo das ações diárias de governo, é um canal de boas notícias, para cima. Um canal para chamar de meu e compartilhar com os milhões de cidadãos que anseiam por mudanças. Ele é plural na brasilidade que o cerca, autêntico na maneira que comunica, que tem voz. Mas ué, quem disse que não tem sotaque? É governamental, é como um amigo que todo dia me apresenta novas possibilidades. É o Canal Gov, um presente para o povo. O Canal Gov é uma emissora que leva a todo cidadão brasileiro as políticas públicas como educação, saúde, emprego, tudo que mexe com a vida da gente de forma simples e com informação oficial, verdadeira.